Você é cacheada e quer cachos definidos e perfeitos? Então você está bem aqui! Com os produtos técnicos e truques certos, seus cabelos cacheados podem conseguir uma mecha muito mais incrível e o efeito que você mais gosta. Conheça 10 dicas para cuidar dos cabelos cacheados e definir os cachos como nunca! Logo depois da vinheta! Tenha cuidado ao pentear o cabelo. Pentear bem o cabelo é muito importante para evitar quebras. E uma maneira de não apenas acelerar o processo, mas também garante a saúde do seu cabelo. É aproveitar o tempo consumido lavando ou massageando os cabelos para suprimir os emaranhados enquanto os cabelos estão molhados. Usar condicionador nas pontas do pelo ajuda nessa hora. Não se esqueça de usar um pente de dentes largos. Lavar corretamente. Maus hábitos na hora de lavar os cabelos podem prejudicar gravemente a saúde dos cabelos e a definição dos cachos. Consequentemente, utilize um shampoo adequado ao seu tipo de cabelo, evite água quente nunca esfregue os cabelos. Julgue que o foco está no couro cabeludo, que deve ser massageado suavemente com a ponta dos polegares. Mantenha-se sempre hidratado. A água é um elemento vital para o bom funcionamento do corpo, não é mesmo? Com o seu pelo, não é diferente. Trocar a água é muito importante, principalmente em cabelos cacheados. Retenha o cabelo hidratado e cuida de outras necessidades do cabelo, como proteínas. Um cronograma capilar vai ajudar a organizar esses cuidados. Apostar no produto antes do shampoo. Entre dicas de produtos para cabelos cacheados que deixam os fios mais hidratados e, portanto, com cachos incríveis está o pré-shampoo ou pré-cocô. Constrói uma película hidratante e protetora nos cabelos durante a lavagem, evitando que os cabelos ressequem devido aos ingredientes de limpeza do shampoo. Mantenha uma dieta equilibrada. Você sabe o que é bom para cabelos cacheados? Faça uma dieta bem balanceada que contenha os nutrientes de que seu corpo necessita. Para o crescimento e a beleza dos cabelos, os cuidados devem começar de dentro para fora com um cardápio variado e rico em proteínas, vitaminas e minerais. Cuida dos seus cachos enquanto dorme. Na hora de cochilar, descansou o corpo, mas também é preciso cuidar do cabelo, consequentemente, substituir uma fronha tradicional por uma de cetim ou touca do mesmo tecido reduzirá o atrito entre o fio e o travesseiro, evitará quebras e melhorará sua aparência no dia seguinte. Se você planeja amarrar o pelo Opti por um estilo mais solto, como um coque de abacaxi, se jogue nos óleos vegetais. Entre os produtos que toda garotinha de cabelos cacheados deveria ter, o óleo vegetal é um dos mais importantes. Seja óleo de coco ou de mamona, por exemplo, os óleos vegetais são perfeitos para tratar cabelos secos e opacos e garantem cachos incríveis. Você pode usar o óleo como ingrediente, mistura ou como hidratante capilar. Protege seus cachos do sol. A proteção solar é essencial quando se trata de saúde, e a mesma atenção deve ser dada aos cuidados com os cabelos. Os feixes solares danificam gravemente o seu cabelo. Deixa o cabelo muito seco e evita o frizz. Proporcionando o brilho e a maciez que você deseja. Por isso, inclui na sua lista produtos de finalização que tenham proteção UV, seja para o dia a dia ou para dias de praia ou piscina. Experimente diferentes tipos de acabamentos. O mundo dos esmaltes para cabelos é vasto e uma dica para cabelos cacheados é experienciar diferentes tipos de esmaltes para encontrar aquele que vai te dar o resultado que você mais gosta. Existem diversas técnicas que vão te ajudar a conseguir cachos definidos e incríveis, como taperem e dedolissem. Usar o produto certo. Não adianta procurar aconselhamento e colocá-lo em prática, mas com os produtos errados. Além de escolher a certa para o seu tipo de pelo, também é fundamental procurar linhas com princípios ativos que proporcionem o efeito desejado, cachos definidos. Já deixou seu joinha? Obrigada! thank you